Muito bem, também conversa conosco o vereador Sálvio Nascimento e fala desse momento de reencontros, amigos, que é os festejos de Santo Antônio aqui no Capuã. Eu acho que desde criança o Sálvio participa dessa festa. Tudo bem, vereador? Boa noite. Boa noite, Chico. Boa noite a todos os telespectadores da TV Souri. É muita emoção estarmos aqui hoje, após 2 anos sem festa, né? E estamos aqui hoje no tradicional leilão. Estivemos na abertura. Estamos hoje no tradicional leilão aqui, ladeado de vários amigos, deputado Silvio, nosso amigo Vanderlan, vereador Adriano, vereador Lourão. Estamos aqui contribuindo para a festa de Santo Antônio. Vereador, virando um pouco a página aqui, vereador, do assunto da festa, vamos à Câmara Municipal de Calcaia. Câmara Municipal de Calcaia, como é que está o teu trabalho já que você é vereador de primeiro mandato? Estamos no nosso primeiro mandato aí, trabalhando muito em prol da nossa população, fazendo o que nos é possível ao lado da gestão do prefeito Vitor Valim. E estamos aí para desenvolver um excelente trabalho ao nosso município nesse decorrer desse mandato. Sabemos que tem muita coisa para ser feita, mas nós trabalhamos incansavelmente para poder ajudar toda a nossa população, no social, em todas as áreas. Parabenizar pelo teu trabalho na Câmara Municipal e pela presença aqui na festa, vereador. Muito obrigado, Chico. Muito obrigado pela atenção. E um abraço a todos. Sálvio Nascimento, o jovem vereador Sálvio Nascimento, falando nas lentes da TV Souri Ceará.